Olá, eu sou a vereadora Juliana Fraga. Nós estamos no mês de outubro e, nesse mês, acontece uma grande mobilização conhecida como Outubro Rosa. Outubro Rosa é o mês dedicado a intensificar uma campanha de conhecimento e prevenção sobre o câncer de mama, que infelizmente é a segunda doença que mais atinge mulheres no Brasil e no mundo. A boa notícia é que quando diagnosticado precocemente e feito o tratamento adequado, a chance de cura é enorme. E o primeiro passo para todo o tratamento é o autoexame. Não só agora no mês de outubro, mas sempre. Fazer o autoexame é primordial. E assim, se diagnosticado, se você vê perceber qualquer coisa diferente, vá até o médico. Nosso recado para todas as mulheres é esse. Se toque, faça o autoexame e se cuide. Um abraço e até a próxima!